consigo parar de pensar no que o Léo pediu ontem. Você não tá vendo o que você tá fazendo com a sua filha, não? Quem é você? Eu sou esposa da Valentina e você tá dentro da minha casa. Eu não tô nem aí se você é a mãe dela ou não. Agora você sai daqui. Quem é você pra me mandar calar a boca e me mandar sair daqui? Sai daqui. Primeiro eu falei como filha. Depois eu falei como mãe. E agora eu falei com você porque nenhum filho eu consigo te dar.